السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, estimadas irmãs, o nosso tema para hoje não irá fugir das linhas gerais do tema sobre Allah, a mais sublime verdade, tema que já havíamos aqui abordado. E a pertinência deste tema tem a ver com os dias conturbados que todos nós estamos a viver. Mais uma vez, quando voltamos para o Corão al-Karim e olhamos para aquilo que é a sua mensagem, em particular, quando nos fala sobre Allah, isto leva-nos a dividirmos o nosso tema em quatro pontos. E estes quatro pontos, ou poderíamos chamar de quatro aspectos fundamentais, devem merecer a nossa profunda reflexão. E sobre estes quatro pontos ou quatro aspectos, eu vou procurar trazer as suas evidências e a sua base de legitimidade diretamente do Corão al-Karim. O primeiro ponto, estimados irmãos, e não vou aqui apresentar de forma ordenada, o primeiro ponto, quando olhamos para o discurso do Corão al-Karim sobre o universo, sobre a criação, percebemos que tudo quanto é criatura neste universo e nesta existência encontra-se no estado de dependência absoluta. Tudo neste universo, para a sua existência, para a sua manutenção, para a sua continuidade, para a sua subsistência, para a sua função, encontra-se num estado de total dependência. Depende de Allah subhanahu wa ta'ala. Este é facto, é uma realidade. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an al-Karim: Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. Porventura, eles foram criados do nada, ou Allah foi quem os criou? Quando olhamos para tudo que existe neste vasto universo, as coisas apareceram por si mesmas, apareceram do nada, não houve plano, não houve vontade, não houve conhecimento. Então, aquilo que os filósofos chamam da causa das causas, ou a causa primária, Qur'an al-Karim dá o nome de Allah. Tudo neste universo é dependente de Allah. Por esta razão, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat Al-Ikhlas: Qul huwa Allahu ahad. Diz: Allah é único. Allahu samad. Allah é as-samad. E o que é que significa as-samad? As-samad significa aquele que não precisa absolutamente nenhuma das suas criaturas, mas que as criaturas estão totalmente dependentes dele. Todas as criaturas dependem na sua existência de Allah. Este é o primeiro facto. Quando nós percebemos que tudo neste universo depende do seu Criador, então as coisas não acontecem de acordo com a vontade do ser humano. Não. Este mundo tem dono, estimados irmãos. O dono que criou este mundo colocou mecanismos de como interagir com esse mesmo universo. O segundo ponto que o Corão al-Karim nos apresenta
é que esse Criador, que criou tudo que existe, não tem parceiros. Ele é único. Ele não tem parceiros. É único. É Ele quem rege tudo que acontece no mundo. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Allah rege todos os assuntos dos céus para a terra. ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Logo as coisas ascenderão a ele num tempo equivale a 1000 anos, de acordo com a vossa contagem, com o vosso cômputo. Esse ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. Esse é o conhecedor do mundo visível e do mundo invisível, do conhecido e do desconhecido. Esse é Allah, Al-Aziz, o poderoso, Ar-Rahim, o misericordiosíssimo. Este é o segundo facto. Esse Allah é uno e único. Qul huwallahu ahad. Diz: Allah é único. Allahu Samad, todas as criaturas dependem dele. Lam yalid, não gerou. Walam yulad, nem foi gerado. Walam yakun lahu kufuwan ahad, e nada lhe é semelhante. Não há nada comparável a Allah. Allah transcende as suas criaturas. Nada é semelhante a Allah subhanahu wa ta'ala. Este é o segundo ponto. O terceiro ponto, estimados irmãos, no discurso do Corão al-Karim, é que tudo neste mundo funciona com uma lei específica. É a lei da vontade divina. Não há nada que aconteça contra a vontade de Allah. Ninguém pode forçar Allah aquilo que Ele não quer. Por esta razão, estimados irmãos, o Corão al-Karim nos diz: Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. A misericórdia que Allah envia para o homem, envia para as suas criaturas, fala mumsika laha. Ninguém pode obstruir, ninguém pode travar. Quando Allah manda a sua misericórdia para os seus servos, não existe na face da terra força nenhuma capaz de travar. وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِهِ. E aquilo que ele restringe, não há quem possa prodigalizar para os homens. Não há. Ninguém pode forçar para fazer descer para a terra o que Allah restringiu. وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Ele é o poderoso, o sapientíssimo. Depois Allah diz, isto é no Surat Fatur: يَا أَيُّهَا النَّاسُ, ou humanos, اُذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, recordai-vos da graça de Allah sobre vós. Recordai-vos da graça de Allah sobre vós. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض. Além de Allah, tendes um outro Deus que vos sustenta desde o céu até a terra? Existe? Além de Allah, existe uma outra divindade que vos sustenta nos céus e na terra? Ele mesmo responde e diz: La ilaha illa huwa. Não há outra divindade além dele. Não há outra divindade além dele. Então o versículo termina colocando este questionamento: Fa'anna tu'fakun. Como é que se desviam dessa realidade? Não existe outro Allah que vela por nós. Então como é que vocês humanos vão ter com criaturas para fazer aquilo que só Allah pode fazer? Estimados irmãos, na vida dos muçulmanos isto não são teorias. São teorias que se transformam em prática. É a vida e a forma de ser.
infelizmente, nas nossas sociedades, isto não existe. Conhecemos apenas, mas não vivemos. Esta é outra realidade que o Corão al-Karim aborda. Quando olhamos agora para este problema da falta de chuva nos dias que correm, as pessoas, em vez de voltarem para Allah, o que é que dizem? Dizem que não, as nossas filosofias podem trazer essa chuva. A nossa tecnologia, a nossa ciência pode trazer essa chuva. Tanto no khutbah passado, explicávamos aqui as incongruências de certas pessoas, algumas mentalidades doentias. E dizem que, olha, por que o governo não faz como a Rússia fez? Puxar a chuva que está a cair no norte para o sul. Como? Se com a ajuda da Ametramo. É possível. O que é que custa voltar para a fonte primária? Para a fonte que detém o poder disso? É Allah. Estimados irmãos, não se deixem enganar. Quando o Corão al-Karim diz que Allah não tem parceiros, muita gente pensa que atribuir parceiros a Allah só tem que ser daquela forma tradicional que acontecia na história pré-islâmica, em que as pessoas iam adorar pedras, árvores. Não. Esses deuses falsos continuam até os dias de hoje. Podem aparecer em forma de pedras, árvores, montanhas, rios, astros, seres humanos, tecnologia, moda, riqueza e por aí em diante. E é o que está a acontecer hoje. Estamos a sofrer com a falta de chuva, mas as pessoas não se preocupam em mudar o seu comportamento. E aí estamos a entrar para o quarto ponto. Estimados irmãos, outra realidade e verdade que o Corão al-Karim aborda é que entre o funcionamento do universo e o nosso comportamento, nós seres humanos, há uma forte relação de causa e efeito. Muita gente pode não estar a par desta realidade, mas é um facto. E o Corão al-Karim chama a nossa atenção. Há uma forte relação entre o comportamento do ser humano e as coisas que acontecem no universo. Os acontecimentos do dia a dia do universo é um reflexo, são reflexos do comportamento do ser humano. Por isso mesmo, quando Allah subhanahu wa ta'ala quis nos dar a chave da mudança, disse no versículo 11 de Surat Ar-Ra'd: Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah não muda a condição de um povo sem que esse povo mude primeiro o conteúdo do seu coração. Hoje nós temos almas doentes, almas embriagadas, talvez por causa da tecnologia. Aquela tecnologia que Allah trouxe para facilitar a vida do homem, transformámo-la num Deus que é adorado em vez de Allah. Estimados irmãos, quando voltamos para o Corão al-Karim, há várias evidências sobre isso. Por exemplo, no versículo 41 de Surat Ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala diz, falando dessa relação entre o comportamento humano e o que acontece no universo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu, a corrupção surgiu aonde? Fil barri wal bahr, na terra e no mar. Por quê? Bima kasabat aydin nas, por aquilo que as mãos dos seres humanos fizeram. Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, e para que ele possa, Allah subhanahu wa ta'ala faz isso para que os seres humanos possam saborear o resultado daquilo que foi seu comportamento desviado. La'allahum yarji'un, para que eles possam então redimir-se e voltarem ao seu Senhor. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr, a corrupção surgiu na terra e no mar. Significa que qualquer grupo, qualquer sociedade onde o mal supera o bem, o resultado é a corrupção que assola essa sociedade. Não estamos a falar da corrupção nos moldes em que nós habituamos perceber. Estamos a falar da corrupção no seu geral. A própria terra deixa de produzir, a água escasseia e a vida dos seres humanos torna-se cada vez mais infernal.
Mas o Coran al-Karim aponta para a causa de tudo isso. Bima kasabat aydin nas. Paramos aqui. Allah está a dizer que a corrupção surge na terra por causa do comportamento do ser humano, aquilo que as mãos do ser humano produzem. O que é que os seres humanos fizeram? Vamos olhar para a nossa sociedade, não precisa ser muito inteligente. Vamos olhar para a nossa sociedade no geral. O que é que está a acontecer? Alguém está satisfeito com este estado de coisas? Numa altura em que há fome, as pessoas esbanjam comida e dinheiro para festejar o final do ano. Como é que Allah vai abençoar um povo dessa natureza? Numa altura em que há dificuldades, as pessoas estão a preparar-se para o carnaval. O que é que o carnaval tem a ver conosco? Numa altura em que estamos a sofrer de todas as formas, as pessoas estão preocupadas para festejar o mês do amor. E depois vão colar isto para celebrar o mês do amor numa escola de crianças. O que é que vocês podem esperar, meus irmãos? Allah não é cego. Numa sociedade onde já não há mais respeito, nem entre os pais e seus filhos, numa sociedade, o maior problema desta geração é que pensa que esta é a primeira e última geração que surgiu no mundo e que não tem nenhuma ligação com as gerações anteriores. Aqueles outros lá não sabiam nada, eram burros. Aqueles eram, estavam cheios de superstições e mitos. Esta é a geração do conhecimento, a geração do iluminismo, a geração da ciência. É por isso mesmo, até aparece nas redes sociais. Quando um jovem pergunta a um velho: mas, avó, como é que vocês viviam nessa altura? Sem Facebook, sem WhatsApp, sem internet, sem televisão, como é que vocês conseguiam viver? E ele responde: oh, meu neto, da mesma forma que vocês conseguem viver hoje, sem educação, sem valor, sem moral. Então, estimados irmãos, esta é a nossa realidade. Uma realidade destas, como é que Allah pode ficar satisfeito conosco? Como é que Allah não vai fechar a chuva? E aqui na terra estamos a ouvir pessoas a dizer que não, alguém amarrou a chuva, tanto que um foi linchado na Zambésia porque amarrou a chuva. É possível? Quer dizer, tamanha ignorância. Às vezes nós exibimos uma ignorância que até o próprio Shaitan pede proteção a Allah. É impossível. Isso não acontece só com os muçulmanos. Estamos a falar de toda a sociedade que está desviada, que está à deriva. Estimados irmãos, o que é que reina mais hoje? São as nossas vontades, os nossos interesses. Colocamos os nossos interesses acima do interesse comum. Acima do interesse comum. Resultado, é isso que estamos a ver. De novo, já surgiram as colunas. Quem sofre com estes ataques é o povo inocente, que quando amanhece procura simplesmente ganhar o seu sustento para sustentar a sua família. Esse é que vai pagar a fatura cara de forma direta. Mas os que provocam esta situação estão sentados, seguros, têm os filhos fora a estudar, não têm problemas de saúde. É este resultado. Por isso mesmo Allah diz: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس, por aquilo que as mãos dos homens lograram. وليذيقهم بعض الذي عملوا. Então Allah traz este sofrimento para pelo menos ver se as pessoas podem se arrepender e voltarem contritos para o seu Senhor. Mas pelos vistos não estamos a mostrar sinais de arrependimento. Estamos a continuar cada vez mais a mergulhar. Estimados irmãos, onde é que vamos parar com este tipo de coisas? É esta forte relação que há entre o nosso comportamento e aquilo que acontece no mundo. Mas nós vamos para uma ligeira pausa para ainda darmos continuidade a este assunto. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. رتل وزيد من منهل القرآن واقرأ وحرك نشوة الإيمان واعي القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, antes de prosseguirmos neste tema, vamos desviar um pouco para falarmos de um outro problema crônico nas nossas mesquitas, em particular neste masjid. Tanto que os álimos falam constantemente desse problema crônico. Naturalmente já tenho conhecimento, estimados irmãos. O barulho na sexta-feira. O barulho na sexta-feira. Quando você está neste masjid, se tiveres o azar de não encontrar espaço aqui embaixo e teres que subir para o segundo, o primeiro andar, e as senhoras lá no segundo andar, chegas a pensar que não estás no mesmo masjid. Parece que os que estão embaixo estão no masjid e os que estão em cima estão numa festa. E ainda para dar mais um condimento desagradável a essa situação, quem promove esse barulho são adultos. Estão constantemente a ouvir que se você conversar durante o khutbah, não tens Jumu'ah, nem isso não lhes amedronta. Parece que decidiram desafiar Allah, não precisamos do teu Jumu'ah, mas vamos te desafiar aqui dentro da tua própria casa. E Allah não é cego, olha para essas coisas, como é que não vai acontecer o que está a acontecer? Pessoas que saem de casa, quando podiam lá sentar, fazeram o barulho que bem entenderam, diz que não, vamos lá mesmo na casa de Allah, vamos fazer barulho, queremos ver o que é que Ele vai fazer conosco. É possível? Isso cabe na mente de um crente, estimados irmãos? Não cabe na mente, na mente de um crente, isso não cabe, estimados irmãos. Então voltamos para o nosso assunto. Estávamos a falar da relação que há entre o comportamento do ser humano e os acontecimentos no mundo. Allah subhanahu wa ta'ala diz no versículo 16 de Surat Al-Jinn: وَأَلَّوْ إِسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَنْ يُعْرِضُ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكُهُ عَذَابًا صَعَدًا وَأَلَّوْ إِسْتَقَامُوا. E se eles tivessem permanecido firmes na retidão, o que iria acontecer? Allah diz: لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا. Allah enviaria do seu água em abundância, a chuva. Mas porque as pessoas se desviaram, então Allah também fechou a sua água. Estimados irmãos, numa sociedade, quando Allah quer destruir, não importa que haja uma minoria que cumpre os preceitos de Allah, mas olha-se para o geral. O que predomina na sociedade, o que é? É o bem ou é o mal? Vejam o Shaitan como trabalha. Numa sociedade onde predomina o mal, onde as pessoas não gostam da retidão, não gostam do bem, o que é que acontece? Um crente, o fato de estar a seguir o Dini, isso não torna este crente num extraterrestre. É um ser humano igual a qualquer outro ser humano. Simplesmente a única diferença é que ele é uma pessoa que se esforça em seguir a verdade. Então, como um ser humano, é propenso de cometer algumas falhas. Quando uma pessoa de din, que se esforça no din, comete uma falha, é só olhar a maneira, quer dizer, o tamanho e a dimensão da crítica que é direcionada a esse crente. Sabem porquê, estimados irmãos? Porque assim o Shaitan quer. A dimensão da crítica, como se ele não fosse um ser humano, visa exatamente desencorajar qualquer pessoa que queira seguir o seu lado bom. Entretanto, os prosélitos do Satanás podem cometer as piores atrocidades. As pessoas sempre olham para esses atos malignos como coisa normal. Não, é normal, é assim mesmo, é a vida. Sabem por quê? Porque o Shaitan quer que as pessoas continuem a tomar os seus prosélitos de referência na vida. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: se as pessoas estivessem na retidão, se essa sociedade respeitasse os princípios morais
pelo menos isso a terra estaria a produzir. Mas às vezes as pessoas questionam assim, ah, mas nós também estamos a ver países que não têm esses valores, mas estão a prosperar. Por que é que nós não podemos seguir o seu exemplo? Ah, e aí Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ. Allah manda o seu teste com coisas boas e manda o seu teste com coisas desagradáveis. É muito fácil ter paciência, perseverar, quando não temos nada. Agora, ter firmeza e paciência ao lado do ni'mah, da graça de Allah, é a coisa mais difícil. Por quê? Porque quando não temos absolutamente nada, aí sentimos a nossa fraqueza e pedimos a Allah: Ya Allah, tira-me desta aflição, Ya Allah, tira-me desta pobreza. O coração logo reconhece, mesmo sabendo que depois de obter aquilo que quer, depois vai mandar passear esse din, mas sempre está ali humilde a pedir a Allah. Agora, com a graça de Allah, já fica difícil, porque a pessoa acha-se poderosa. Normalmente, quando alguém tem riqueza, acha-se uma pessoa poderosa. Dificilmente vai pensar que isto é fitna, devo ter paciência e firmeza para isto não me levar para a arrogância. Dificilmente a pessoa pensa assim. Em tudo, não é só a riqueza, mesmo a beleza. A beleza pode levar, principalmente a uma mulher, à extravagância também. A confiar só na sua beleza. Diz que é miss, então não estuda, não se preocupa em cobrir-se para agradar a Allah, porque o que é bonito é para se ver, pois esquece que Allah pode danificar essa beleza num abrir e fechar de olhos. Acaba. Na velhice, essa beleza também acaba. Então, tudo que é ni'mah, tudo que é bênção de Allah, também traz consigo um grande teste por parte de Allah. Allah quer ver se vais ter paciência, receber a graça de Allah e recordar-se dele na maneira de como usar essa graça. Então, estimados irmãos, nestes dias conturbados que passam e o país todo está assolado com os problemas que todos nós conhecemos, já não se sabe por onde começar para a busca da solução. São confrontos militares de um lado, é a falta de água, é a escassez de alimentos, são as bolsas de fome que ameaçam milhares e milhares de pessoas. No meio de tudo isto, não temos outra coisa senão pedirmos a Allah perdão pelos nossos pecados e pedirmos a Allah subhanahu wa ta'ala que olhe para nós com um olhar de misericórdia. De forma em grupos ou de forma individual, nas nossas casas, nas nossas mesquitas, temos que acordar, fazer tahajjud, temos que fazer qunut, temos que fazer dua. Ensinamos os nossos filhos para também fazerem dua. Também podemos nos concentrar para fazermos salatul istisqa, salat para pedir a chuva, para que Allah subhanahu wa ta'ala possa nos aliviar. Mas o dua só por si não basta, é preciso também fazer intenção para mudar de comportamento, aquilo que cada um a um nível individual consegue fazer e aquilo que o coletivo todo pode também fazer, contribuir para expurgar este mal da sociedade. É preciso ver a sua filha como é que sai, como é que está vestida. É preciso olhar para o seu filho, se fez salat. É preciso ensinar o seu filho a não insultar as pessoas, a não maltratar as pessoas. O crente não pode constituir uma ameaça para qualquer criatura de Allah. Não pode. Tratar bem os vizinhos, resgatar aqueles valores. Este é o nosso desafio. Estimado